Minecraft, mas eu preciso morrer pra vencer? Existem diversas formas de morrer no Minecraft. Morrer explodido pra Creeper, Enderman, ser atacado pelo Warden ou minerando diamantes. Só que na lava! Ninguém gosta de perder no Minecraft. Mas hoje eu preciso descobrir várias formas de morrer pra vencer, das maneiras e jeitos nunca antes vistos e mais diferentes. Mas tem um problema. Eu tenho pouco tempo e eu preciso morrer antes que o tempo acabe. Mas não é de qualquer jeito. Eu preciso morrer da maneira certa, senão é o meu fim. Mas isso é a coisa mais estranha que eu já imaginei na minha vida. Pra eu vencer, eu preciso morrer. Mas isso não vai ser difícil. Eu posso começar me jogando de blocos. Ai, ai, eu sou muito mais inteligente do que tudo. Agora, tá na hora. Agora é só repetir. Peraí, que é isso? Não acredito. Tem um objetivo na minha tela. Eu preciso morrer na lava. Eu tenho apenas 5 minutos. Já tá valendo. Como assim? Como assim? Eu não acredito. Eu não posso morrer do jeito que eu quiser. Agora que eu lembrei. Mas como que eu vou fazer? Não tem lava perto de mim. Socorro. Não tem lava em lugar nenhum. Eu preciso achar alguma forma de conseguir lava. Será que dentro de caverna é o melhor ter uma caverna? Eu preciso encontrar lava. Eu tenho que correr. Aqui com certeza vai ter lava, mas é muito perigoso. Se eu morrer pro esqueleto, eu perco. Eu tenho que morrer da forma certa. Eu vou tentar descer aqui com muito cuidado. Deve ter lava nessa caverna. Isso não é uma caverna. Isso aqui é uma mentira. Porquinho, eu preciso que você seja meu escudo. Porquinho, me protege. Não! Acho que deu pra ver que eu não vou me sair bem. Eu preciso descer. Eu ataquei o porquinho, mas eu tô passando. Lava não é tão de... Não é tão difícil, mas tem tudo pra acabar com a minha vida. Aranha! Não, eu não posso morrer dessa forma. Nem lava tinha nessa caverna. Eu tô com a sorte do meu lado mesmo. Agora, como que eu vou embora daqui? Acabei com a aranha, mas... eu não tava esperando que ia ser tão difícil assim. Eu vou comer o olho de aranha. Não! Foi a pior ideia! Agora eu tô envenenado e ainda vou tomar flecha. Eu consegui voltar, não sei como. Mas eu tô aqui com apenas um coração. E o pior é que isso nem é bom. Já se passou bastante tempo e nada de eu encontrar lava. Eu ataquei os porquinhos pra poder recuperar minha vida. O melhor seria se eu achasse lava no chão. Algo assim, mas eu não acho. Eu não acredito. Eu tô tendo que atacar porquinhos. Consegui alguma coisa. Porque eu não acho lava em lugar nenhum. Não tem lava. O meu tempo tá acabando. E eu preciso continuar vivo até achar lava. Esse é o grande problema. Eu só posso morrer do jeito certo. O meu tempo tá no limite. Alguma coisa tem que me salvar. Alguma coisa. Fogo. Fogo pode me salvar, mas... Eu achei. Eu achei lava. Eu tô sem tempo. Meu Deus. Eu tenho pouco tempo. Vai. Tem que dar tempo. Consegui. Eu consegui. Eu tô vivo, mas eu já... Tem um novo objetivo? Não é possível. Cair na água que o Robin lava o pé. Você tá de brincadeira com a minha cara, né? Mas por mais que seja horrível, eu acho que não tem como morrer só caindo na água. Mas eu tenho pouco tempo. Eu já tenho o mapa aqui comigo. E eu preciso seguir em que direção? Em que direção? Pera, eu tenho outro mapa. Já entendi. Pelo que parece, eu preciso ir até a casa do Robin. Mas assim não tem como eu saber. Primeiro eu tenho que seguir esse mapa. Mas será que é pra essa direção? Será que é pra essa direção aqui? Eu tenho menos tempo ainda! Agora é menos tempo... Pra que que eu preciso de um mapa? Se tá bem óbvio onde é que eu tenho que ir. Tá na cara que é a casa do Robin. Fica nessa direção. Deixa eu ver, será que é certa? Nenhum mapa tá mostrando agora a direção. Será que essa não é a casa do Robin? O que que é isso então? Que coisa horrorosa é essa? Eu cheguei. O mapa não está marcando que aqui é a casa do Robin. Eu tô um pouco preocupado. Tem um ponto verde. Será que eu tô indo errado? Não é possível. Só pode ser aqui. É aqui. É aqui mesmo. O Robin tá dormindo? É melhor eu entrar em silêncio então, mas... Que casa feia do lado de fora. Até tá bonitinha, vai. Gostei do cabelo. Mas o Robin tá dormindo. Cadê a água? Não tem nada. Peraí, ele deixou um mapa na parede. Tem um mapa bem aqui.
Deve ser nesse local que tem a água. Eu preciso correr. Infelizmente, eu vou ter que ir lá porque o tempo tá acabando. Deixa eu voltar. Pode voltar a dormir, Robin, que agora eu tenho um mapa especial. Mas deixa eu ver só de novo. Não é possível. Eu tava no lugar certo, sim. Esse mapa tá horrível. Mas onde é que isso aqui fica? Onde é que isso aqui fica? Eu preciso descobrir. Eu tô andando, mas eu não tô achando nada. Tem lava. Fica perto da lava. Eu tenho que achar onde é que isso aqui fica. Ah, agora eu consigo me ver. É nessa direção. É melhor eu ir logo que o tempo tá acabando. Eu tenho pouco tempo pra chegar lá. Eu não posso ser eliminado por monstros. Nem nada. Achei. É aqui. Lugar que o Robin lava o pé. É bem aqui. Eu tô na água aqui. Que coisa estranha. Por que que a água tá verde? Agora que eu parei pra pensar. Meu Deus. Realmente deve ser a pura sujeira, mas isso não tá fazendo efeito nenhum. Eu não consegui. Como assim o objetivo? Peraí. Água de hoje. Cuidado. É a água de hoje que o Robin usou pra lavar o pé, não acredito. Ah, meu Deus. Agora tá explicado. Por que que eu tenho que usar água? Ela elimina tudo. Consegui mais uma vez. Mas agora eu preciso cumprir outro objetivo. Eu preciso morrer com a água. Peraí. Nesse baú tem tudo que eu preciso, mas o tempo é curtíssimo. Eu tenho só um minuto. Eu acho que o jeito mais certo seria eu ficar preso na água. Bem aqui. Mas que sala é essa? Mas pelo menos vai dar tempo. Vamos logo. Vamos, não tenho tempo. Não vai dar! Eu tenho que conseguir! Vai, eu tô perdendo os corações! Mas tá uma lerdeza! Não vai dar tempo! Ou vai dar tempo! Não vai dar tempo! Dá tempo! Vou conseguir! Foi! Próxima maneira é agora mais curta ainda! Eu tenho 30 segundos no baú! Pera, tem fogueira! Eu preciso me eliminar na fogueira, mas como? Ah, é bem simples. Basta eu pisar na fogueira que eu vou ser eliminado. Mas o tempo é curto. Vai dar tempo? Vai dar tempo? Consegui! Foi. O próximo objetivo agora é nadar na lava. Meu, o tempo é curto. 15 segundos. Calma, 15 segundos não dá. Não dá, é impossível. Tem que dar certo. Eu não sei como eu consegui. Tá ficando impossível. O meu próximo objetivo é ter que me acertar, parece. Me acertar com um arco. Isso vai ser terrível. Pera, da onde que eu tô levando dano? O que tá acontecendo? Eu tenho 4 minutos, dá tempo de boa, mas tem algo me eliminando. Não é possível. Tá explicado. Tem uma pessoa querendo me eliminar. Mas isso não é um arco. Eu ainda tô vivo, mas eu preciso cumprir o meu objetivo. É fazer um arco, mas... O que tá acontecendo comigo? A minha visão! O que que tá acontecendo? Eu acho que foi alguma coisa que aquele sem vergonha fez, mas ele também tá sendo afetado. Eu não tô conseguindo enxergar nada direito. A minha visão tá se movendo. Eu preciso de um arco. Eu preciso a tempo de um arco. Como que eu vou conseguir fazer um arco se eu nem consigo me mover direito? A minha tela tá rodando. Primeira coisa que eu preciso, pelo menos, é de uma mesa de trabalho. Meu, o que que tá acontecendo? Eu tô levantando. Isso não é bom. Isso não é bom. Vou fazer aqui gravetos. Eu tenho que fazer gravetos. E agora, ir atrás de alguma aranha. E eu preciso de flechas. Com certeza eu vou achar um esqueleto. Então, pelo menos, é bom ter uma espada de madeira. Essa náusea tem que passar. Eu fiz minha espada de madeira. E agora eu vou embora. Eu vou pra caverna. Pelo menos, a chuva tá fazendo eu ficar mais normal. Eu tô conseguindo voltar ao normal. Deixa eu levar a carne pra eu conseguir fazer o arco. Parece que o efeito tá voltando. Tá ficando ruim de novo. É porque passou a chuva. E agora eu tenho que descer. Eu tenho que achar a aranha. Aqui era uma caverna falsa. Ah, não. Agora, pra piorar, ainda tem mutante. Tem zumbi aqui. Sai. Sai, zumbi. Sai. Eu não preciso de você. Eu não posso ser eliminado por você. Eu preciso de aranha. Ali deve ter alguma coisa. Pelo menos esse zumbi me dropou ferro. É melhor eu sair daquela região, porque lá tava o problema. Esqueleto. Eu nunca achei que eu ia achar isso bom, mas esqueleto é ótimo. Eu preciso só eliminar você de longe. Não, não quero problema. Sem vergonha. Vem cá, sem vergonha. Toma. Te acertei. Eu preciso recuperar minha vida e acabar com ele. Não. Ele foi pra fora, agora tá pegando fogo. Mas ele é mais inteligente do que eu imaginava. Ele foi pra água agora. Deixa eu recuperar minha vida e eu vou pra cima. Tô nem vendo. Tem outro que não teve a mesma sorte. Agora, vem pra cima. Toma, toma,
Consegui uma flecha, mas isso não vai ser o suficiente. Achei uma caverna. Vamos ver se aqui vai ter alguma coisa. É uma caverna falsa. De novo, não dá. Não vai dar tempo. Não tem lugar nenhum. Aqui pelo menos tem uma caverna, mas não tem monstro. Tem sim. E é o que eu preciso mesmo. Eu preciso de mais flecha. Dropava um arco, esqueleto. Mas eu não tô com sorte. Mas aqui tem cavernas. Opa, será que aqui nessa vai ter alguma coisa? Tem linha dropada. Eu só preciso de mais uma. Eu até consegui pena pra fazer flecha, mas isso não é o suficiente. Finalmente, caverna. Tem aranha. Tem aranha e tem esqueleto. Os dois que eu preciso, mas não desse jeito. Não, aranha. Só me dá a teia. Ela não dropou teia. Que beleza. Mas que beleza. Embaixo deve ter mais. Essa caverna é maior do que eu imaginava. Vamos, acabei com o esqueleto, mas ele não dropa o arco. Eu comi o último frango que eu tinha, mas agora você vai ver. Seu esqueleto. Toma, acabou. Acabou pra você, mas a caverna também acabou. E agora? Eu não tenho linha suficiente. Não é possível. Tem outra caverna, mas ali também parece não ter nada. Vai dar errado, meu plano. Nada, não tem nada. Em lugar nenhum. É inacreditável. Eu não vou conseguir a tempo. Eu não tenho palavras pra falar, porque agora a coisa ficou séria. Fiz. Tá aqui comigo. Vai. Uma. Eu preciso levar dano pra eu morrer pela flecha. Então vou ter que me jogar pra perder vida. Agora sim tem que dar. Vai. Uma. Duas. Só mais uma. Três. A última. Foi! Deu certo no final. Eu não acredito. Como eu sobrevivi ao desafio do arco, mas eu já tenho outro. Pera. Dois minutos. É impossível! Eu preciso morrer amassado. Pera, eu acho que cascalho serve, né? Cascalho vai dar certo. Ainda bem que vai ser bem fácil. Bem tranquilo o objetivo. É só jogar cascalho, eu joguei errado. Calma, calma. Vamos lá, eu tenho tempo de sobra. Vamos lá. Um... Eu tô sendo empurrado. É melhor eu cavar e aí eu vou conseguir cumprir meu objetivo. Vamos que o tempo tá acabando. Um, dois... Peraí! Que alerta é esse? Eu não posso morrer pro cascalho! Tem que ser pra areia! Por que que não me avisaram antes? Por que não me avisaram antes? Eu preciso correr. Eu preciso correr e achar areia! E agora? E agora onde? Onde? Tem areia ali! A minha salvação, mas eu tenho menos de um minuto! Não! Talvez... dê tempo! Não sei se vai dar. Eu perdi bastante vida. Areia, me salva. Vai. Cava. Não, tem pedra aqui. Foi a pior ideia. Foi a pior ideia. Eu vou cavar na terra aqui. Não, não. Se tiver pedra, eu vou ficar maluco. Areneta. Vai. Vai dar tempo. Vai dar tempo. Vai. Por pouco. Consegui. Agora eu não tô mais no lugar normal. Eu preciso morrer pra guardião. Como assim? E peraí, por que que tem uma elytra me esperando? Eu coloquei e eu não tô nem vendo, mas... Ah, aí está você. Mas peraí, eu tenho pouco tempo. Mas isso não vai ser difícil. Eu tenho apenas 2 minutos, mas isso não vai ser nada. Ô guardião, vai, me ataca aí. Que objetivo fácil. Esse foi o mais fácil de todos. Vamos. Pera aí, eu tô morrendo afogado. Não era tão fácil quanto eu pensava. Eu vou morrer afogado. Vai, guardião, me ataca. Me ataquem. Eu fui morto por guardião. Tá escrito. Eu achei que não ia dar. Eu consegui. Ah, agora o meu objetivo é morrer explodido por TNT. E eu ganhei um mapa. Eu tenho que morrer explodido, tá dizendo. Mas eu acho que eu vou ter que chegar nesse X pra conseguir o que eu preciso, né? Eu preciso ser muito rápido, porque o tempo é curto. E como que eu vou deixar dropar o mapa? Pera aí. Não, era uma farsa, isso aqui era uma mentira, eu não tinha que chegar até lá não, eu tenho que me explodir, mas as TNTs estão comigo. Ah, isso vai ser fácil, olha aí, eu quase morri, só preciso de mais uma. Eu tô tão tranquilo que eu vou colocar aqui, ó, sem preocupação nenhuma. Ah, esse objetivo foi... Calma aí. Tá errado. Como assim? Mas eu tô explodindo TNT. Eu acho que eu preciso chegar no X, então. Eu preciso ir lá. Deve ser no X. Deve ser no X o objetivo. Mas como assim? Eu vou morrer explodido pra quê? Pra Creeper? Mas por que que tem uma TNT, então? E por que que tem o Aldeão me batendo? Por que que você tá me batendo, Aldeão? Ele tá fazendo a guarda do X. Eu preciso descobrir o que tem nesse X vermelho, mas primeiro eu vou ter que acabar com ele. Mas que Aldeão forte é esse que eu nunca vi na minha vida? Sai! Acabei com ele! Eu tenho que cavar. Vamos, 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 vamos. Deve estar aqui o segredo. Tá aqui. Tá explicado como que eu vou morrer explodido. Eu tenho que usar a granada. Vai, eu vou usar todas. Todas que funcionarem. Vamos! Consegui! Pera aí!
o próximo objetivo é pular de 100 blocos. E eu tenho 10 minutos, mas esse é o objetivo mais fácil. Ainda mais que eu ganhei uma pá de diamante. Por que que eu tenho neve? Peraí. Eu vou ter que sair daqui com apenas uma pá. Como que eu vou fazer pra subir 100 blocos? Eu tô preso. Agora eu entendi porque tem 10 minutos. É impossível. Eu cumpri isso. Peraí, eu posso usar a neve pra sair desse lugar. Mas usar a neve é muito demorado. Como que eu vou conseguir chegar até o topo pra pegar 100 blocos? Vamos. Eu subi quase nada. Isso é inacreditável. Vai, neve, me ajuda. Tem terra. Eu posso pegar terra agora. Vai ser bem mais fácil. Mas mesmo pegando terra, não vai ser o suficiente pra eu subir 100 blocos e pular. Porque não vai ter como eu pular e me eliminar. Ah! Eu não acredito. Eu deveria ter pego mais terra, né? Não deu pra chegar até o topo? Eu não acredito na minha inteligência. É muita inteligência que eu tenho. Vou ter que voltar a usar neve pra chegar até o topo. O tempo tá passando. Vai! Eu não consigo. Eu já consigo ver terra. Dessa vez eu vou ser mais inteligente. Deixa eu pegar a terra. Vamos, dessa vez vou pegar toda a terra. Vamos lá, só preciso preencher aqui com neve. Agora eu vou começar a usar terra. Eu vou pegar muita. O tempo tá passando, mas eu acho que vai dar. Vai ser possível, eu só preciso sair dessa caverna, que parece que nunca tem fim. Consegui! Quase! Mas eu tenho 9 blocos. Agora eu preciso pegar 100 e fazer a torre. Pra eu pegar 100 blocos, eu preciso de quase 2 packs. Então eu vou juntar 64 e mais 64 e eu já vou conseguir mais do que o suficiente. Mas pra isso eu preciso de 100 blocos. Vamos. Ah, já passou muito tempo, mas eu vou conseguir. Só que o tempo que leva isso aqui é muito tempo. Vai, eu vou pegar 2 packs de bloco pra sobrar. Pelo menos sobrar bloco de terra. Porque já diria um sábio, é melhor que sobre do que falte. É, eu não sei, mas eu vou subir. Eu já tenho 2 packs. Isso aqui dá 128 blocos, então tá de boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá brincando comigo que eu vou ter que subir vários blocos assim e perder meu tempo. Isso aqui vai ser uma eternidade. Não adianta. É, mas eu vou conseguir. Quase que eu caio. Quase que eu perco todo o meu progresso. Você tá maluco? Quando sobrar só 28 blocos, eu sei que eu já cheguei em 100. Eu tenho que tomar mais cuidado. Eu tô usando shift pra não cair. Porque senão isso pode acontecer, pelo amor. Vamos subir isso aqui com mais cautela. Mais cautela, por favor. Eu já tô quase terminando. Eu quase que perco tudo. Deixa eu cavar e voltar a subir. Eu não posso perder isso. Se eu fosse eliminado, já era. Eu tenho que ser eliminado do jeito certo. Deixa eu terminar de subir essa torre. Eu não vou mais perder blocos também, que eu nem sei se vai dar 100 blocos. Eu espero que funcione. Eu já perdi muitos na jornada, mas acho que já passa de 100 blocos. Eu não vou errar mais. Eu vou ficar parado. Eu vou subir parado. É meio chato, mas é o certo pra eu não perder. Eu não sei se tinha que ser especificamente 100 blocos, mas aqui tem até mais. E eu vou pular. E eu espero que dê certo. O tempo foi mais do que o suficiente. Vai dar certo. Consegui. Agora, peraí. Que objetivo estranho é esse? Comer a comida do Davi. Peraí. É bem ali que fica. O meu tempo tá curto. Mas eu não sei se eu vou cumprir esse desafio. Eu acho que dessa vez eu vou perder. A comida do Davi é a pior do mundo e ele tá aqui mesmo. Eu não acredito. O que é isso? Ele abriu uma loja? Pelo que parece é, mas eu tenho pouco tempo. Eu tenho que comer. Davi, que seria isso? Beto, eu decidi virar cozinheiro e agora eu abri a minha própria loja. Mas peraí, que pratos são esses? É a comida que você tá preparando? É, Beto, aqui tem baiacu, carne podre e também tem a especiaria da casa que tá aqui do lado. Mas peraí, você tá de brincadeira. Davi, eu não vou comer essas coisas. Isso aqui você não tem noção que faz mal, não? Se você não quiser, tem quem queira, Beto. Mas o diamante aqui você não vai negar. O que tem aqui nessa parte? Olho de aranha! Ô, Davi, não vai dar, não. Não vai dar. Beto, fica tranquilo. Pelo menos um suco eu sei que você não vai recusar. Esse é normal. O quê? Você vai preparar um suco? Tá, eu acho que um suco até vai. Eu não vou conseguir cumprir esse objetivo, é impossível. Eu vou preparar aqui. Só um minuto. Beleza, tá pronto pra beber, Beto. Eu vou provar, então. Pelo menos isso eu acho que não vai me fazer mal, não. Parece normal. Tá na hora de experimentar. Não! Quê? Que é isso? Ah, eu fui eliminado. Agora eu preciso... Não. Deixa eu ver. Tá aqui no baú, é bem simples. Eu preciso tacar fogo em mim mesmo. Mas vai dar certo. Esse aqui é muito fácil. Eu...
conseguir com a maior facilidade. Eu tenho um minuto e agora é Nether! Eu tenho que entrar no Nether! Eu tenho que me eliminar no Nether urgentemente! Aqui, eu não sei de que maneira daria pra eu me eliminar, mas eu vou me eliminar da maneira mais certa. Eu vou me jogar na lava! É o jeito mais fácil de se eliminar no Nether. Agora, flechas? Como assim? Ah, aqui tá bem simples o que eu preciso fazer. Eu preciso me eliminar com flechas, mas eu vou fazer do jeito mais fácil. Eu vou colocar vários ejetores com flechas. Já coloquei aqui. Agora aqui eu vou colocar um pouquinho também. Agora aqui também o resto das flechas. Vamos que o tempo tá curto. Já coloquei. E agora eu preciso de um botão. É a coisa mais simples do mundo. Eu coloquei um botão tampando, mas também funciona. O botão vai fazer funcionar. Eu só precisava de um. Vai! É só acertar o botão e eu vou me eliminar com as flechas. É uma chuva de flechas. Agora é o fim. Vai! Agora eu tenho que usar um pistão. Eu vou ter que me amassar com um pistão. Será que é esse o objetivo? Eu acho que é, né? Eu fui empurrado pra baixo. Não deu muito certo esse plano. Eu vou tentar de novo, mas agora sendo mais inteligente. Alguns momentos depois... Finalmente consegui! Eu não sei como que eu demorei tanto pra ser esmagado por um pistão. Ah, não! Abraçar o Jubiscreu! Ele tá aqui. Eu tenho 30 segundos pra fazer isso. Mas, Jubiscreu, eu nunca vou fazer isso! Eu prefiro perder. Não é possível. Eu não vou. Eu não vou. Eu preciso achar uma lava. Não tem lava? Não tem problema. Eu dou um jeito! Agora eu tenho o que você precisa, Jubiscreu. Toma isso! Eu nunca vou. Eu nunca vou fazer isso. Não! Não, eu não vou cumprir o objetivo! Eu não vou cumprir o objetivo! Eu falei que não ia cumprir o último objetivo e não cumpri! Infelizmente, eu terminei desse jeito aqui. Não. Não! Ah, eu não vou deixar você ir, Jubiscreu! Você vai comigo!